Tá vendo? Eu não vejo. Vai ver aqui, ó. Ah, não vou não, com bicho. Um dia goiaba tira tudo. É mansa, viu? É. Bem mansinho. Sei lá, quase em cima dela aqui, ela nem... Pé de goiaba. Aqui tá... Aqui... Rapaz, mas é muito mansa, viu, tia? Nem liga. Tem quantos filhotinhos? Não sei, a mina viu ontem tirada. Que tirou? É. E ela não tá nem aí, não. Tá na... É muito linda, viu? Mas mansinha demais. Muito mansa mesmo, viu, tia? Aí eu falei, esse rapaz aqui tá com os pecinhos de pandeiro, cara. É...